empreendedores da marcenaria é um conceito disruptivo hoje dentro do setor moveleiro. Né? A gente quer trabalhar muito a questão da mentalidade, trabalhar também com novas buscas, né, de como se inserir no mercado de uma forma mais arrojada, com mais performance, conseguir realmente entender um pouquinho mais das dinâmicas para conseguir escalar seus negócios. Então, nada mais nada menos com o Leonardo Castelo para poder ajudar a gente a entender um pouquinho mais dessa rotina. Legal, legal. Grande Gilberto, obrigado pelo convite. Obrigado a todos aí que estão assistindo. Um prazer enorme estar aqui contigo. Parabéns pelo movimento também, né? De estar profissionalizando aí um mercado que a gente realmente vê necessidade. Eu, como usuário, vejo essa necessidade. Eu fico imaginando para você que tem aí esses mais de 20 anos de experiência. Bom, só contando um pouquinho para o pessoal sobre mim, principalmente para a galera de Joinville. Cheguei aqui em Joinville 17 anos atrás, tinha saído da Coca-Cola, comecei a empreender, montei a Ecoville, sou fundador da Ecoville. A Ecoville tem exatamente 17 anos. Hoje é a maior rede de lojas de produto de limpeza do Brasil. Depois disso montamos a 300 Franchising, que é o maior player de franquias do Brasil, hoje com mais de 90 empresas, mais de 11 mil franquias. Isso gera aproximadamente quase 45 mil empregos. Nós lideramos 17 nichos, crescemos de uma forma exponencial na grande maioria deles. Somos líderes de estética masculina, somos líderes de alimentação em 6 nichos diferentes, somos os maiores de terceirização de mão de obra para condomínio. A Ecoville é a maior franquia de produtos de limpeza do Brasil. E para mim é um prazer enorme estar aqui, porque eu acredito que negócio no geral, Giba, posso chamar de Giba, né? Até porque no Insta tá Giba, né, Gilberto? Exato. É porque negócio no geral a gente vai falar muito sobre propósito, sobre missão, sobre valores, sobre princípios, sobre planejamento, sobre estrutura de venda, de marketing, liderança, mas acima de tudo, para executar isso tudo tem que ter uma mentalidade forte, né? Acho que é um pouquinho que a gente vai falar aqui hoje. Exatamente. Então, e é uma das grandes dificuldades que a gente encontra hoje dentro do setor, assim, Léo, por conta de se chegarem num certo ponto e não conseguirem dar o próximo passo. Então, como você fala aqui no livro, aqui, né? Imagine, deixa eu só pegar certinho aqui, mas você só terá o impossível fazendo o impensável. Isso aqui me chamou muita atenção no dia que eu li. Falei, cara, como é que ele... Né, tem aquelas frases, os jargões lá que as pessoas que falam que quer fazer algo diferente, chegar num resultado diferente e faça coisas que as pessoas não estejam fazendo ainda. Mas você quer ver um negócio interessante, Giba? Você imagina o seguinte, hoje eu dentro do mercado de franquia, se eu for me comparar com outros franqueadores no Brasil, provavelmente esses caras eles estão partindo para uma visão muito próxima da minha. Aonde que eu consigo encontrar inovação? Aonde que eu consigo fazer o impensável? Quando eu começo a trazer outros segmentos para dentro do meu segmento, que trazem tanto inovação, tecnologia, mentalidade diferente ou às vezes até alguma boa prática de gestão. Então é muito legal estar aqui conversando com o seu público, que é um público de marcenaria, porque aqui a gente vai falar de negócio e muitas vezes eu vou trazer um insight de crescimento que vai servir para a marcenaria. A inovação ela está em você ouvir uma pessoa que não está no seu nicho. Provavelmente os marceneiros, um só fica olhando para o que o outro está fazendo. Exato. E a inovação não está aí. Exatamente. Então, isso é um dos grandes fatores que a gente vê hoje, que eu vejo acompanhando nos grupos de mentoria e tal, essa falta de conhecimento, essa falta de coragem para ter mais o arrojo, né? Que assim, a gente vê que, principalmente da nossa região, assim, que é um pessoal um pouquinho mais tradicionalista, né? Então, assim, às vezes tem um pouco de dificuldade, tem um pouco de receio de querer dar o próximo passo, ou no caso das coisas fugirem do seu controle, né? Então, assim, o que hoje dentro de... Como é que é liderar, assim, uma gama tão grande de empresas, de diferentes segmentos, e não se perder a essência, né? Se, por exemplo, se vamos pegar hoje um fabricante, vamos pegar um exemplo da Divinize lá, o Thiago, que ele tem as lojas, né? Ele pensa em abrir franquias com suas lojas, né? Sim. E uma das perguntas é como é que se faz para não, como é que ele tem que trabalhar hoje para não se perder a essência, né? Pelo fato depois do momento de estar maior a empresa e tudo mais. Cara, vamos lá. Primeiro ponto que a gente precisa pensar, e sempre que
que eu estou em alguma cidade, eu sempre penso, naquela cidade deve ter algum determinado nicho, onde aquele nicho é muito forte. Você estava me passando uma informação um pouquinho antes aqui que eu fiquei extremamente assustado com o número de marcenarias que se tem na cidade. É um número muito grande. Sim. Quando você olha para ferramentarias, também existem muitas ferramentarias. Quando você olha, por exemplo, para o próprio mercado de produto de limpeza, que quando nós viemos aqui, eu lembro que a gente fez um estudo de concorrência, tinha 3, 4. Agora deve ter 15, 20 indústrias pequenas na região. Então, o mercado ele vai até um determinado tamanho. E esse tamanho, ele é exatamente aonde está o seu conhecimento, aonde a sua mentalidade deixa você ir. Deixa eu só te citar um exemplo, Gilberto. Quando a gente fala em mentalidade, na grande maioria das vezes, essa trava de mentalidade ela já vem da infância. Sim. De quando a mãe começa desde cedo, ou o pai, a falar não. Toda vez que a gente sofre um não enquanto infância, isso vai gerando um trauma no nosso subconsciente. Exato. E como consequência, a gente vai ficando mais seguro, tomando decisões que de repente são extremamente seguras, mas quando se fala em empreendedorismo, onde que está a segurança? Só tem um nível de segurança, se chama planejamento estratégico. Você planeja para mitigar erro, você não vai deixar de errar. Porque por trás de todo erro sempre vem um acerto, desde que você não desista. É muito comum, de repente tem empresários que falam assim, mas puta, na minha empresa aqui eu tentei fazer marketing digital e não consegui. Aí você fala assim, tá, mas o quanto você tentou? Eu contratei um estagiário, ele ficou 15 dias e não deu certo e foi embora. Cara, isso não é tentar. Não. Tentar é você fazer algo até você conseguir. E se você não conseguir de um jeito, você tentar de outro diferente. Exato. E a grande maioria das pessoas desistem, né? Então, a segurança no empreendedorismo, ela não existe. Você cria planos para mitigar isso tudo. É o famoso, como é que é? Fazer até dar certo. Não tem outro caminho, cara. No Exato. empreendedorismo, você precisa acordar de manhã para fazer o negócio dar certo. E tem gente que realmente, assim, eu nem creio que seja segurança, é muito mais medo de algo que a pessoa nem sabe. E eu vou falar o pior de tudo, tá, Gilberto? Que tem gente que tem medo de dar certo. Sabe por que a pessoa tem medo de dar certo? Porque dar certo dá trabalho. Entendi. Dar certo dá trabalho. Todas as pessoas que constroem algo legal é porque deram certo. E elas trabalham muito. E a grande maioria das pessoas não querem se submeter à quantidade de trabalho que se dá para dar certo durante muitos anos consecutivos. Pagar o preço, né? É engraçado isso, porque nos bate-papos, assim, eu estou rodando nível Brasil aí, gravando podcast, conversando com outras pessoas e tal, e a gente, né, pegando 2 pontos aqui, a falta de foco, não é nem a falta de foco, não saber aonde focar. Né? Vamos pegar aqui um exemplo aqui da marcenaria tradicional e marcenaria digital. Né? A era digital está começando, está se centralizando agora, vindo para o âmbito moveleiro. Né? E ali está dando 2 lacunas. Você quer se especializar em fabricação ou você quer se especializar mesmo na área comercial. Né? Para ter esses 2 âmbitos. Porque assim, se eu me especializar na área comercial, eu posso terceirizar o serviço daquela pessoa que, no caso, se preparou para construir uma indústria para poder prestar os serviços. Né? Isso é uma dúvida muito grande que eles têm hoje, de quando chegar a se posicionar no seu mercado, não entenderem realmente. Né? E como isso, falando que é uma coisa muito básica, mas no dia a dia, vindo de um algo tradicional, dos avós, dos pais, muito herdou, né? Veio herdando. Só que não teve uma governança. Simplesmente foi passado o bastão, eu criei minha família daquela forma. Né? E continuou indo dessa forma tal que vai indo até hoje. Só que assim, eles acabam deixando empresas lá que têm 20, 30, 40 anos, começando a perder para empresas que têm 5 anos de mercado, que pessoas estão vindo com um conceito mais disruptivo. Mais arrojado, né? Mas você quer ver uma coisa que você falou interessante, ó? Porque eu vim de indústria, né? Eu trabalhei 10 anos na Coca-Cola, eu entrei na Coca com 20 anos de idade e saí com 29. Quando eu tinha 23, eu comandava 800 pessoas. Essas 800 pessoas, elas eram de área operacional, produção, estiva, logística, manutenção de frota, segurança patrimonial. Não tinha nem vendas, nem marketing sob minha gestão. E eu sempre olhava para a venda e marketing com uma certa dor de cotovelo. Por que dor de cotovelo? Porque sempre era o ambiente
que tinha mais comemoração, sempre era um ambiente que tinha mais energia e eu não conseguia entender o porquê. E a mentalidade do industriário, ela tem um pouquinho desse olhar de processo e ela deixa um pouquinho a venda de lado. Cara, na prática, Gilberto, quando a gente pega uma empresa e começa a separar essas caixinhas, um vendedor, e na grande maioria das vezes acredito que na marcenaria pequena, o vendedor seja o próprio dono, não é Exato, isso? é muito característico. Só que o que acontece? O que um vendedor faz? Um vendedor, ele vende. E quando você está envolvido no processo, no financeiro, na contábil, no fiscal, na produção, na compra de matéria-prima, você está vendendo? Você não está vendendo. Só que a venda ela é cadenciada. A venda ela requer cadência. Por exemplo, se uma determinada marcenaria me pegar como cliente, que sou um cliente exigente, e ela me ligar de manhã e me prometer de me ligar 1 hora da tarde e não ligar, ela perdeu a venda. Ela perdeu a venda. E quando você pega esse nível de cliente hoje em dia, que é o cliente que está cada vez mais exigente, porque a oferta está muito grande. Igual você mesmo falou, são mais de 1.000 marcenarias aqui na região. Se você não atender bem o seu cliente, então eu acho que o primeiro passo é a gente começar a separar o que é indústria, o que é área comercial, o que é área de marketing. As empresas precisam... Eu estava vendo a proposta do material que você está preparando aí para mentorar empresas. Cara, as empresas precisam ser mentoradas para que elas consigam exercer esse processo de crescimento, que não é simples e não é fácil. Tem uma mudança de mentalidade, mas acima de tudo, criação de processos, né? E você falou tudo agora, a questão de setorizar. Né? E tem um outro ponto aí que é a operação logística de tudo isso. Né? Então, o cara, o famoso cabecear, bater escanteio e lá cabecear fazer o gol, né? Então, ou seja, esse ponto que eu falo da questão da pessoa ter dificuldade, tem dificuldade de largar isso mesmo. Assim, vou botar uma pessoa vou terceirizar o serviço para eu poder vender, me especializar em vendas. Né? Então, assim, agora a gente pergunta assim, quanto tempo você se designa mensalmente ou anualmente para estudar sobre vendas, estudar sobre o perfil do comportamento, comportamento do perfil de consumo dos seus clientes? É uma... Você está me perguntando? Cara, exatamente. Eu vou te falar um negócio. Eu comecei a empreender 17 anos atrás. 2 anos eu passei muita dificuldade. Descobri que venda era talvez a grande transformação do meu negócio e comecei a estudar sobre vendas. Tem 15 anos que eu estudo sobre vendas sem parar. Com leitura, com podcasts, com metodologias, participando de imersão. Qual que é meu ponto de vista hoje? A grande maioria das pessoas sabe a importância das coisas. Por exemplo, quem está assistindo esse podcast aqui, alguns vão ter alguns insights, outros vão transformar os seus negócios e outros não vão fazer porra nenhuma. Esses que não vão fazer nada, Gilberto, eles são o que vão quebrar. Ou esse ano, ou o ano que vem. Sabe por quê? Porque se você não se preparar, você só pode ter certeza absoluta. O mercado está cada vez mais profissional. Ele não vai deixar amadores. O que o Covid fez? O Covid, 480 mil empresas fecharam 30 dias depois de aparecer o Covid. Cara, não foi pelo Covid. Foi por falta de gestão, por falta de liderança, por falta de processo, por falta de fluxo de caixa, por falta de uma série de coisas que uma empresa precisa ter. Previsibilidade, tudo. A crise, ela só separa o bom do medíocre. Então, a próxima crise vai quebrar mais uma galera que são os que não estudam, que não se profissionalizam. E faz parte do jogo. É uma pergunta que a gente fica fazendo lá. Tipo assim, até, por exemplo, fala em pessoa física, né? A famosa abastança, né? Quanto que tá a tua abastança? A partir do momento que você parar de trabalhar, quanto tempo você consegue manter seu padrão de vida? Né? Se você parar de trabalhar hoje. E a mesma coisa, sua empresa vai sobreviver quanto tempo se você parar de faturar hoje? Então... se você avaliar as teorias da administração de antigamente, né? Puta, uma empresa tem que ter 3 meses de fluxo de caixa. Uma empresa tem que ter 6 meses de fluxo de caixa. O Covid nos mostrou que hoje uma empresa que não tem 6 meses de fluxo de caixa, cara, ela está predisposta a fechar em qualquer primeira crise que aparecer. Então, precisa ter um fluxo de caixa correto, sólido, precisa. Mas isso faz parte de um processo de construção de governança, né, Gilberto? Não é do dia para a noite, não é fácil, mas as empresas precisam se atualizar e precisam ter essa visão.
Exato. E é é um dos pontos hoje que até eu vi aqui no livro e também você também deu uma, acho que foi um podcast pro TED, né? Sim. Falando sobre né, falando do negócio, como vocês pegaram a questão da veia do empreendedorismo ali, né? Que tinha uma Kombi anunciando no caminho e a sua mãe pediu para comprar os produtos de limpeza, né? Exato. Então, como é que é esse estalo, cara? Que é uma coisa assim, como é que é assim? Porque assim, tu exala, né, empreendedorismo, mas como é que foi esse estalo de chegar ali, pô, encontrar uma oportunidade num momento bem peculiar, assim? Cara, é porque assim, ó, eu acho que tem um antes disso, Gilberto. Eu tive sorte Uhum, de ter um pai que nunca colocou qualquer trava na minha cabeça. Eu nunca tive trava. uhum, E ele sempre me falava o seguinte, cara, você precisa ser muito bom em tudo que você for fazer. Você precisa sonhar muito grande e um dia você vai ter o seu negócio. Então, tudo que eu vou fazer hoje, eu só penso nisso. uhum, Eu, eu vou montar o meu negócio, que eu já montei, eu preciso ser muito bom e eu preciso pensar grande. E naquela ocasião, para nós foi um estalo pelo fato do nosso pai a vida inteira falar que a gente ia ter o nosso negócio. Nós só casamos de estar no momento certo e na hora certa. Só citar um exemplo para você de algo que aconteceu na nossa vida que talvez mostre um pouco disso. Quanto a gente tem que estar predisposto. Teve uma vez que eu fui fazer uma mentoria com o Fersen do grupo GP, uhum. lá em São Paulo. Ele tinha nos dado 5 minutos. E aí eu peguei e falei assim, cara, mas eu vou sair de Joinville para São Paulo para ser recebido para falar 5 minutos? Eu fui. Só que esse cara não é qualquer um. Ele era o presidente do grupo GP Investimentos, que debaixo da lojas americanas, Centauros, etc e tal. Quando eu cheguei lá, ele deu 2 tapas na mesa assim, eu estava na porta. Falou aí, fala do seu negócio. E aí eu comecei a falar. E aí ele falou, cara, eu acho que você está com a visão meio conturbada. Nós trocamos 5 palavras, Gilberto. E esse cara me deu um conselho que mudou toda a minha história. Mudou toda a minha trajetória. Só que eu estive predisposto a estar lá. E a mesma coisa é o empreendedorismo. Ele é um processo de decisão. Só que nós precisamos criar as nossas coincidências. Quer ver um negócio? Às vezes a gente fala assim, por que a gente está com a Josi aqui? Cara, clínica de massoterapia, a melhor aqui de Joinville, disparada, mas não é sobre ser o melhor. Ela soube criar as oportunidades e as coincidências dela. Ela se preparou, ela estudou, ela trocou de ponto quando foi necessário, ela monta um time e trabalha o time dela todos os dias. Então ela cria as coincidências para as coisas acontecerem. E acaba que quando a gente viu a Com passando na rua, a gente estava meio que preparado para aquele momento. Assim como a gente vem se preparando para os próximos momentos. É um processo de preparação constante todos os dias, Gilberto. A famosa oportunidade de encontrar a preparação, né, cara? E Então, tem até uma coisa dessa frase que eu gosto bastante, né? Que é uma frase, a gente estava falando da Cris, que é a minha sócia, da Cris Arcângeli, ela fala essa frase de uma forma diferente que eu acho bem forte. Todas as vezes que a oportunidade me encontrou, ela me encontrou trabalhando. Tem gente que acha que a oportunidade vem para quem não trabalha. Sim. Cara, a oportunidade chega no momento certo para quem está preparado e para quem está executando algo. Exato, exato. Pegaram essa? Pegaram essa? Então, e a gente vê muito, hoje dentro do setor tem várias empresas, a gente vê muitos assim, muitos muito destacados, muitos no mediano ou no extremo, e tem diversos vivenciando aquela famosa viagem com a manada, né? E eu vejo que existe uma grande dificuldade dessas pessoas hoje de conseguir entender, de mudarem, e pela conversa, tudo a gente vê assim, é tudo mentalidade, cara, tudo eu vejo como a gente falou aqui, a gente perguntou assim, quantas essas pessoas leram livros básicos, né, voltado para o setor, voltado para poder melhorar a expertise e tudo mais? Isso foi bem zero. Não buscou conhecimento. Então, assim, e muitos me perguntam, vem direct para mim assim, pô, qual que é a fórmula do sucesso? Qual que é assim, cara, se estivesse em caixinha, ia estar na livraria para vender lá a caixinha da fórmula do sucesso, cara. Não existe, cara. Eu falo, levantar cedo todos os dias, criar a tua itinerário, criar a tua rotina e cara, estudar. Cria tu vai criar a tua oportunidade. Gilberto,
Como que eu enxergo negócios hoje? A gente vive... O nosso negócio ele é tipo um copo desse. Ele é um aquário. E aqui dentro desse aquário existem peixes, que somos nós, o ecossistema, mas ele é um ecossistema limitado. Limitado a quê? Limitado à nossa visão. Tem 2 jeitos de você evoluir. Ou você joga um tubarão aqui dentro, que todos os peixes eles vão dar um jeito de se movimentar dentro do copo. Então, o primeiro jeito de você crescer é sair da zona de conforto. Sair da zona de conforto só tem um jeito. Você precisa estar perto de um tubarão. Ele vai te tirar da zona de conforto. Dificilmente um amigo, um irmão, um primo é a pessoa que te desafia. As pessoas que estão próximas a nós dificilmente elas nos desafiam. Precisa vir alguém de fora. Por isso a importância do mentor. A pessoa que fala a verdade, a pessoa que fala com sinceridade. A segunda forma de evolução muitas vezes você não precisa desse tubarão dentro do copo, mas você precisa mudar de aquário para outras águas, para ver coisa nova, para ver coisa diferente, porque senão você não evolui. Ficando no mesmo aquário, com os mesmos peixes, com as pessoas que falam as mesmas coisas, dificilmente você vai evoluir. O nome disso se chama zona de conforto, cara. Você tem que sair para a zona do desafio, para a zona do aprendizado, e aí você começa um processo de evolução. Não é simples e não é fácil. É desconfortável pra caramba. É desconfortável, porque tem pessoas, inclusive, que muitas vezes, cara, tem que abdicar de andar com parentes. Porque são pessoas que, de repente, não é que elas te desejam mal, não. Elas executam o papel de parente, de primo, de tio, de tia ou de irmão em alguns casos. Olha só como é duro. Muitas vezes você tem que sair de perto de um irmão. Cara, mas eu vou te falar um negócio. Quando você consegue ter a força de se libertar de pessoas que não agregam nada na sua vida, esse é o grande poder. Esse é o grande poder. Ali você está preparado para tomar decisões que são muito mais fáceis do que essa de sair de perto das pessoas, muitas vezes que cresceram conosco. Eu gosto bastante de fazer analogia, né? Muitas vezes você tem a galera do futebol, tá tudo certo, cara. Só que a galera do futebol não é a galera de você passar a semana inteira. Tem a galera do chopinho. Puta, vou lá, tomei um chopinho, tá tudo certo. Mas você tem que saber separar quem são as pessoas que fazem te evoluir. E você precisa estar mais perto delas. Tem gente que não quer. Essa é uma questão que até eu vivencio isso hoje, né? Essa questão assim mudou totalmente nos últimos meses aí, mudou totalmente o meu círculo, né? E tá tudo certo, continuo falando com as outras pessoas, normal, tudo, mas o grupo para conversar sobre business, sobre mindset, né? Me questiona se tu vai até Camaquã, interior do Rio Grande do Sul, para gravar um podcast? Se vou porque uma das empresas, meu amigo Fabrício, que eu já conheci ele através até da imersão que a gente fez lá com vocês. Sim. Então, cara, a gente foi lá tal, e deu a sorte de sentar do lado do cara. E conheci ele, né? O Fabrício da Bartz, que tem 39 lojas no Brasil franqueada. E tem uma puta de uma estrutura hoje, Fabril lá, e ele montou o negócio dele. E assim, cara, vale a pena o cara se dispor, como você falou aqui, mudar o ambiente e ir lá tal para conversar, porque, pô, vem muita informação nova, cara. E isso tem que ser desenhado, viu, Giba? A pessoa precisa desenhar quem são as pessoas que ela quer se relacionar. Porque tem gente que acha que networking acontece. Networking não acontece. Networking é proposital. Você vai atrás e coloca ele como meta. Eu fui fazer uma palestra essa semana e, cara, palestrantes muito renomados. E aí eu tava um pouquinho da palestra refletindo, né? Tava o Jean Valério, foi eleito o cara número 1 em networking do Brasil pela Caras, meu amigo. O cara falou no palco que me amava. Tava o Thiago Reis, tava o Thiago Concer, tava o Pablo Marçal, tava o Caio Carneiro, cara, tudo gente da minha zona de relacionamento. Aí, em uma determinada hora da minha trajetória, eu falo assim, cara, mas como que eu fiquei amigo desses caras? E eu lembro como que foi. Eu desenhei isso. Eu desenhei todas essas coincidências. E aí elas acontecem. Quando você faz de forma proposital,
Se não for proposital, se você for esperar acontecer, é muito difícil você se relacionar com pessoas que não são do seu ciclo. Tu tem que criar essa oportunidade. É isso. E muitas vezes nem a oportunidade, tu tem que criar mesmo a dinâmica para poder conseguir ter o acesso. Né? Foi algo semelhante que aconteceu com você. Tipo, há 2 anos, eu estava numa imersão com você, só que você lá no palco e eu lá Sim, no palco. sim. Hoje, tendo o privilégio de poder... Claro, teve a intervenção da nossa amiga Josi, que né, tem uma ótima amizade aí conosco. É a melhor do mundo, a Josi, né? Essa mulher carrega o nosso coração aí, né? Tá ali no canto. Essa é Tá. braba, Daqui a pouco a braba. gente mostra a cara dela. Tá vermelha. E até é interessante falar da Josi, que eu conheço a Josi já tem uns 6, 7 anos. Na verdade, eu tava na 4ª série primária, aí ela foi dar uma palestra lá na escola. Zoeira. A Josi é mais nova que eu. Zoeira. Mas, cara, eu lembro como se fosse hoje. No dia que ela aplicou o método nas minhas costas, eu falei, cara, parece que eu tirei 10 sacos de cimento das minhas costas. E são 7 anos já, né, Josi? 7 anos. Então, basicamente, atende mesmo o período que eu. Né? Só não sei como tava lá no centro A diferença é que você ainda. tá mais forte que eu, mas eu tô pra chegar, Mas hein? eu Se vejo lá. prepara, hein? Como é Tô que é? chegando. Treino é jogo é guerra, né? Treino é jogo é guerra. Né? Então assim, é tudo criando oportunidades e criando o teu círculo, né? O teu ecossistema e basicamente tudo isso, tu começa a criar vínculos para dentro dos teus negócios. Né? Tu começa a se relacionar com pessoas que têm um pouco mais de conhecimento, que estão já com uns níveis mais acentuados que você e, consequentemente, consegue criar novas oportunidades de negócio. Né? E eu vejo hoje essa questão de rampar mesmo né, dentro desse mercado, de vir buscar essa oportunidade, vir buscar essa questão do próprio relacionamento. Vamos pegar um exemplo bem rápido aqui do setor moveleiro, que é o famoso vínculo com os arquitetos. Que assim, grandes empresas que têm grande renome, que estão muito bem estruturadas hoje, têm um ótimo relacionamento com o arquiteto. Né? Outras já trabalham, que já vem a empresa que veio do pai e foi no famoso boca a boca. Só que assim, hoje eu vejo que dentro deles poderiam estar 2, 3, 5 vezes melhor ou mais à frente, se fosse voltado para começar a criar esses artimanhas e se especializar dentro do setor que você quer se especializar. Ô Giba, mas quer ver como é interessante? Você estava conversando comigo um pouquinho antes do podcast. E aí você me mostrou o vídeo de uma marcenaria que estava faturando 150 mil e você dobrou o faturamento dela em 3 meses. Sim. Cara, esse empresário que já chegou nos 150 mil, ele já passou por uma curva de aprendizagem. Ele só não sabe rampar. Qualquer ajuste que você faz é incremental. É uma rampagem assim, ele já está aqui. Ele só está esperando um ajustezinho nas vendas, um ajustezinho, muitas vezes uma orientação em como se relacionar com o arquiteto que você falou, em como fazer um marketing digital mais assertivo. Cara, você faz isso aqui. E tem muita gente que às vezes pode perguntar, puta, o Gilberto chega nas empresas, dobra o faturamento em 3 meses. Não é que você dobrou o faturamento, você incrementou algumas metodologias que você já sabe que funciona. Por que a pessoa lá não fez ainda? Porque quando o resultado não está vindo, significa que falta algum conhecimento. A gente consegue isso num livro? Consegue. Consegue isso com as teorias da internet? Consegue, mas é demorado porque você tem que filtrar. No meu ponto de vista, aonde você consegue transformar o seu negócio mais rápido? Quando você vai em uma imersão, quando você participa de alguma mentoria, quando você participa de algo com alguém que já fez. E por isso que é importante você fazer esse movimento aqui, que eu estava falando, cara, eu fiz esse mesmo movimento no franchising, comecei ele há anos atrás e vejo que na marcenaria não tem ninguém. Não. Cara, precisa trazer conteúdo de qualidade em todos os nichos. E você vai transformar o segmento, é só ter constância, Exato. Alguns anos aí em cima e... Sim. E é algo que você construiu para o teu negócio, né? Cara, assim... eu fico olhando, Gilberto, a grande maioria dos nichos, eles faltam muito profissionalismo, cara. Muito, a grande maioria. Eu comento direto com a Josi, né? Falo, nossa, Josi, sua clínica é cheia, mas saiba que você é uma exceção à regra, que a grande maioria das clínicas tem problemas de vendas.
Aí você vai em uma clínica e fala assim, puta, por quê? O marketing não funciona, não tem uma gestão de time, a pessoa está ausente do dia a dia, a mesma coisa em marcenaria. Por que o cara não rampa? Porque em vez de estar vendendo, ele está olhando para a indústria. Porque na hora que ele está na indústria, está faltando matéria-prima. Ele pega o carro e vai buscar. Cara, é um ciclo vicioso que a pessoa entra, que se ela não sair desse ciclo vicioso e olhar isso de fora com uma pessoa que entende de estratégia, ela vai ficar correndo atrás do rabo a vida inteira. Vai. Aí é o que a gente presencia hoje, né? Que assim, é engraçado, porque tu pega algumas pessoas, algumas empresas e fala assim, pô, tô com dificuldade de vender. Empaquei aqui. Né? E daí tu faz as perguntinhas básicas, né? Como funcionam as mídias, como funciona o teu posicionamento, né? Ou seja, vai ver a empresa não tem nenhuma identidade ainda. Não tem a cultura. Uma coisa que eu vejo que tanto você quanto o Concer fala muito da questão da cultura forte. Tem uma cultura positiva forte, né? Que isso estrutura, vem da base para poder conseguir estruturar isso, né? É a cultura organizacional, né? Sim. A cultura nada mais é o jeitão que a empresa funciona. Aí tem gente que fala assim, aquele videozinho que você me mostrou ali antes de você aplicar, tava uma baguncinha, né? Sim. Por que tem bagunça? Cultura de bagunça. Mas de onde que vem isso? É o funcionário? É o líder. O líder deixa a empresa ficar bagunçada. Como consequência, toda a base e todo o time vai seguir a liderança. Se o líder é bagunceiro, o time é bagunceiro. Se o líder é um líder que bate meta e controla, o líder bate meta e controla. Se o líder falta, o time falta. Cara, o conceito de resultado e de cultura organizacional vem da liderança. Qual que é o grande problema? As pessoas montam negócios achando que ter a parte técnica é o suficiente para ter resultado. A parte técnica é um detalhe. Você precisa entender de gestão, de liderança, de planejamento, de governança. É muita coisa envolvida para ter resultado. E aí fica um monte de gente correndo atrás do rabo o tempo inteiro e você fala, cara, por que não prospera? Por que não prospera? Começa na mentalidade. Tem muita gente que está ouvindo esse podcast aqui e está falando assim, baboseira. E eu tô falando é para você mesmo que tá pensando aí baboseira. É você que não vai mudar seu negócio. Sabe por quê? Porque precisa ter predisposição dentro da sua mente para mudança. Se você não mudar, você é o próximo a quebrar daqui 1 ano, 2 anos. Exato. Cara, é o que acontece. Que no Brasil 85% das empresas não permanecem por 5 anos. Cara, é um absurdo. E esse índice é de anos, cara, e não muda. Não muda. Questão cultural. Questão cultural. E aí uma coisa que eu vi em um dos seus podcasts ali que também chamou muita atenção. Ele falou assim, quando vinha a questão das franquias de hambúrguer, ele falou assim, uma época, o que eu mais recebo é a franquia de hambúrguer. Diz que meu hambúrguer é o melhor do mundo. Eu não quero saber se é o melhor do mundo. Eu quero saber qual que é o teu veículo de informação. Como é que tu veicula a tua informação para chegar. E hoje eu vejo dentro do setor moveleiro assim, a grande dificuldade de veicular e posicionar a sua marca. O que a gente pode falar hoje para voltar hoje? Se chegasse agora uma empresa do setor moveleiro, para conversar contigo. Cara, primeiro ponto, você falou uma coisa muito importante sobre a questão do posicionamento, né? Porque é só pensar o seguinte, ninguém quer se relacionar com pessoa jurídica. Eu não quero se relacionar com a sua empresa, Gilberto. Eu quero se relacionar com você. E se a gente não tiver a percepção que as coisas mudaram, que é fundamental que as lideranças e que os CEOs se posicionem nas suas redes sociais, porque elas são o grande canal de comunicação de todas as empresas. Só citar um exemplo para vocês. Com a entrada da inteligência artificial, principalmente, existe uma tendência muito grande de todos os produtos virarem commodity. O que eu estou chamando de commodity? Pode entrar no chat GPT-1 aqui e digitar, de repente, como montar uma aceleradora de franquias. E aí ele vai se aprofundando. Quero entender de métodos de venda. Quero entender de métodos de atração de investidores. Quero entender. E aí a inteligência artificial vai te dando. O que ela não consegue te dar? A sua autoridade, a sua audiência. Isso é intransferível. Qualquer um pode querer te copiar, mas quem consegue copiar um Dave Leonardo? Porque tem essência por trás, e tem autoridade e tem audiência. Não consegue. Quem consegue me copiar hoje no franchise? Não consegue, cara. Porque copiar a autoridade é a coisa mais difícil que existe. Copiar negócio é fácil. Só que aí tem que ter um posicionamento da empresa para subentender isso. As pessoas querem se relacionar com a pessoa que está por trás e não com o negócio.
E de repente tem muita gente trabalhando em cima do branding, e esquece que por trás tem uma pessoa querendo se relacionar com outra pessoa. E, cara, isso não sou eu que estou falando, são estudos que tem de universidades americanas que cada vez mais existe uma tendência dos CEOs se posicionarem nas suas redes sociais. É muito comum, aqui na nossa cidade é muito comum isso. Sim. Perfil fechado. Uhum. Cara, Sim. como que você quer Sim. vender algo num perfil fechado? Quer que o cara te implore? Quer que a pessoa Sim. te implore? Veio uma enquete, né? Até o Bill Gates começou a usar tal, se posicionar por conta que ele era uma pessoa oculta, né? Sim, sim. E pra poder... Bill Gates, o Bezos, o próprio da Meta lá, o Zuckerberg, tá todo mundo começando a se posicionar. E eram pessoas extremamente ocultas, né? Eu vejo grandes diretores, grandes, né? Tipo, a gente está numa cidade industrial. Se for ver hoje, querer fazer uma peneira dos grandes CEOs ou das... Tem muita empresa familiar multinacional aqui também, né? Então, ver esses empreendedores e tal, os caras são totalmente ocultos, né? Não tem uma... Não compartilham do conhecimento em si, né? Sim, sim. E eu fiz essa busca. Interessante, muito bem colocado isso, cara. Que assim, eu fiz essa busca para poder ver, né, o ex-presidente de uma empresa de telecomunicações aqui, que nós temos aqui e tal, eu fui buscar porque, pô, eu admirei muito a trajetória dele, que eu li numa revista, né, que ele veio de menor aprendiz e virou presidente da empresa. Falei assim, cara, esse cara ele tem muita coisa a entregar, só que, cadê? E olha só como é interessante. Isso que você acabou de contar é sobre a jornada do herói. O que mais vende? Jornada do herói. A jornada do herói é o conceito de construção de todos os filmes de antigamente. Por que eu digo antigamente? Porque como que funciona a jornada do herói? Você conta uma história, essa história tem desafios, dentre esses desafios você supera e aí você mostra um case. Essa é a jornada do herói. Todos os filmes são construídos dentro desse conceito, principalmente os americanos. Só que se você olhar, tem um tempo que os filmes americanos eles não estouram mais. Por quê? Porque a venda ela é executada baseado na jornada do herói, ela está saturando. É basicamente todo mundo contando a mesma história. Olha só quem eu era, os desafios que eu passei, eu superei e olha só como eu sou bom. Vem aqui, me compra tal coisa porque existe um novo conceito que é um conceito, se você olhar todos os filmes que estão estourando, eu recomendo todo mundo estudar isso, sobre o marketing digital coreano, que é um novo conceito. Que os filmes novos que estão estourando, pode ver a quantidade de filmes no Netflix. Asiáticos, né? Os asiáticos. Justamente porque eles trazem a imprevisibilidade. A pessoa não pode mais imaginar que você vai fazer uma proposta para ela. Ela precisa comprar sem perceber que está comprando. Tem uma pessoa aqui na sala que é especialista em fazer esse tipo de coisa com a gente, que eu não quero dizer o nome. Né? Minha nossa, já 15 para as 9 já. Maker, vamos pedir uma ajudinha. Solta, ele pode botar aqui, tá aberto a perguntas. Vou pedir para você ler. Vamos fazer o seguinte, vamos dar trabalho para Josi. Ô, Josi, abre aí teu... Dá uma lida pra gente, tá aberta a perguntas aí, que 20 perguntas tu repassa pra gente. Isso. E então, a gente falando de empreendedorismo, falando de mentalidade, né? Um outro conceito também, assim, quando tu chega num patamar, eu gosto muito de estudar sobre técnico de futebol europeu. Alex Ferguson, um baita do mentor. Não sei se tu já chegou a ver esse livro e tal. Já. Né? O pai do Manchester United, né? Ele pegou lá do zero e ficou 25 anos no Manchester. Construir uma carreira longeva, né? É uma das coisas que até vejo, que eu até acompanho o Lázaro do Carmo lá, ex-diretor da Jequiti. Sim. Eu acompanho muito e ele toca muito de longevidade dentro da carreira, né? Então a gente fala, puxando o link para a liderança hoje, né? A gente, com as poucas pessoas que nós temos hoje, né? Com os poucos profissionais, que a dificuldade que tem de encontrar profissionais hoje, e os poucos que tem, as pessoas não estão conseguindo, vamos dizer assim, deixar eles, reter essas pessoas.
né? Então, qual que é a dica hoje para poder reter um bom profissional, Léo? Cara, eu... Vamos dizer assim, um cara que é o teu líder, que sabe, eu não posso perder esse cara. Eu sou de uma época, né? Eu acho que a gente tem uma idade talvez parecida, Gilberto. E da época da construção de carreira, né? Da trajetória, do eu vou permanecer 10, 20 anos. O que eu venho entendendo? Que a nova geração não quer isso. E uma vez que eles não querem, que eles querem, na verdade, participar de algo por um tempo, enquanto tiver legal para eles. Se for dentro desse conceito, o que eu subentendo? Que talvez a grande função da empresa seja, durante essa jornada, que pode durar 3, 6, 1 ano, 2 anos, 5 anos, 10 anos, que ela seja a melhor jornada da vida da pessoa. Eu só conheço um conceito de trazer uma boa jornada para uma pessoa que está junto contigo. É uma jornada na qual você treina muito essa pessoa, porque ela se sente importante porque ela está aprendendo, que você dê autonomia, e a autonomia ela precisa ser através de construção de processos sólidos, né? Na qual esses processos consigam ser gerenciados com indicadores de resultado que te levem para o plano, e que toda vez que uma pessoa sai, eu ouvi isso de uma pessoa, tá? A saída de uma pessoa e o turnover, ela é a oportunidade que você tem de cada vez subir mais a barra, porque você sabe todos os pontos que você errou na pessoa anterior. Então você pode trazer uma pessoa talvez com nível de capacidade maior, capacidade técnica e talvez até comportamental também. Então eu no começo eu ficava bastante preocupado com turnover, construção de carreira. Hoje eu me preocupo mais em que a pessoa esteja feliz no tempo e que ela entregue resultado nesse tempo que ela está com a gente. Entendi. Dar-se melhor, né? Dar-se melhor nesse meu tempo. Então, se tiver perguntas, é a cena, tá? Pode falar. Sou filho de marceneiro. Sou marceneiro e vejo que os filhos dos mais velhos que trabalham comigo hoje partem de outras áreas. Muito difícil essa arte de seguir as gerações. Tá, a questão da governança que a gente vem falando ali, né? Então, acredito que isso, né, não querendo falar nenhum tipo de soberba, mas acho que dentro do setor ainda não ocorreu nada estruturado em relação à governança. Né? Então, acho que isso é novo dentro do setor. Né? O fato de ser muitas empresas familiares. Até legal esse ponto, né, que você está trazendo para a mesa, Gilberto, que talvez até é importante esclarecer para quem está assistindo alguns conceituais de governança, né? Por exemplo, uma transição de carreira de uma empresa que vem de pai para filho, isso é um processo de governança que tem que ser executado de forma estruturada, né? Sim. Muitas empresas quebram no processo de transição. E quando a gente olha para governança, a gente fala em transparência, em controles, em indicadores, em prestação de conta. Quer ver um negócio que é interessante? Eu vejo muita empresa familiar que não tem prestação de conta. Cada um faz o que quer. Tipo assim, não é porque eu tenho uma esposa no negócio, ou porque eu tenho um irmão, ou porque é pai e filho, que o pai corresponde pela produção e o filho pela área comercial, que os dois não têm que sentar em uma mesa e falar, olha, a produção desse mês, os indicadores de resultado são esses 5 aqui, a nossa produtividade foi 97%, os meus indicadores de desperdício foram de 5%, e o cara do comercial, olha, nós atendemos 17 clientes, eu fechei 8 vendas nesse valor. Cara, tem que ter prestação de contas. E, no meu ponto de vista, eu gosto de pensar no conceito de empresa familiar assim, Gilberto. Se você ter uma pessoa de fora na sua empresa e ver essa pessoa de fora executando um sonho é legal, você imagina o quanto é legal ver uma pessoa da sua família executando o sonho dela dentro da mesma empresa que você. Exato. Agora, isso não quer dizer que não tem que ter regras. O segredo, no meu ponto de vista, da empresa familiar é regra clara. Deixa eu só falar um detalhe que é super importante, principalmente para você que está assistindo que tem empresa familiar. Cara, é muito desafiador fazer isso. Você, por exemplo, é pai e filho, é marido
e esposa, vocês dois sentarem numa mesa para definir. É legal pegar um mentor como intermediador disso tudo. Quais são os indicadores, qual vai ser o modelo de governança, o modelo de prestação de conta, porque sozinho não vai, Gilberto. Não vai. Não, isso não faz milagre, não. Deixa eu ver que tem uma outra aqui. Eu acredito, na verdade é uma colocação, mas vamos lá. Eu acredito que a cultura da empresa é essencial. Estou desbravando um novo mercado e tenho que mudar a cultura do lojista e do montador ao mesmo tempo, que preciso ter a cultura forte também. Olha só, esse aqui é um amigo montador, esse aqui é lá de São Paulo, o Otacílio, um amigo meu. Ele criou um aplicativo como se fosse um Uber de montagem. Então, ou seja, ele está terceirizando, já entrando no âmbito de terceirização de montagem, o cara terceiriza a produção. Só que esse cara ele precisa montar. E ele não tem hoje uma equipe de montadores. E esse cara criou um aplicativo onde ele consegue olhar dentro da plataforma, poder selecionar o montador, seja qual for a região. Ele está disponível para Miami agora, inclusive isso aqui. E é um conceito bem disruptivo dentro do setor mesmo. E assim, vem já com uma forma... vai ter que quebrar umas barreiras culturais, por conta da resistência, né? Que existe um pouquinho daquela resistência de saber se vai dar certo, se a pessoa vai fazer uma boa montagem e tal. Mas é para tu ver assim como que está começando a performar. E o grande problema que a gente vê hoje dentro do nosso setor não é a questão da tecnologia, é a questão mesmo do mindset, como eu e o Léo vimos falando. O Léo tocou muito no assunto hoje, a questão do mindset, que é uma das grandes premissas hoje para se mudar a mentalidade e conseguir, né, ter mais sucesso nos negócios. Mas quer ver uma coisa? Você falou, né, que vai ter resistência com relação ao modelo de mudança de cultura. Como que a gente consegue mudar uma cultura de qualquer coisa? Só tem um jeito, educando. Por isso que, por exemplo, primeiro passo, isso aqui que você está fazendo agora, é um processo de educação de uma comunidade dos marceneiros. Se não tiver educação, para mim, Gilberto, a pior das brigas dentro do empreendedorismo é você ter que mudar uma cultura em muitas camadas. Por exemplo, eu tenho que mudar a cultura do meu cliente, eu tenho que mudar a cultura do meu fornecedor, eu tenho que mudar... Cara, toma cuidado com a briga que você vai comprar, porque é muita camada. Pode ser que você fale por 20 anos consecutivos e não consiga mudar a cultura. Uhum. Então tem que ter um público-alvo, nichar nesse público-alvo, por exemplo, para você que vai fazer isso muito forte para os marceneiros, nicha nessa persona, faz uma transformação, cria prova social, cria a história do herói, faz com que as pessoas entendam o processo de transformação e aí funciona. Agora, querer mudar muita camada ao mesmo tempo, eu não consigo acreditar. Tá aí. Olha a grande dica aí, gente. É um grande ponto aí que tem que ser... Por mais que a gente tenha... Como um grande aliado da tecnologia, nós temos que avaliar também essas questões culturais, principalmente voltado para as regiões mais tradicionalistas, né? Então, que existe uma resistência muito forte em relação a isso. Mais alguma? Vai lá. Sobre correr atrás do próprio rabo. O que dizer sobre o empresário que delega as funções, mas quando você percebe o próprio empresário já está fazendo a sua função que foi cumprido? Difícil, né? Resistência. Tem um livro que quem puder ler esse livro, ele chama Metanoia. Ele conta uma historinha empreendedora, a Josi já leu, que basicamente mostra um empresário que estava correndo atrás do rabo. Esse é o termo mesmo, porque você entra dentro de um ciclo chamado ciclo da sobrevivência. Só tem um jeito de você sair. Você ir para o ciclo da prosperidade, que é basicamente... Você sai fora desse ciclo, olha de fora para dentro e entende aonde que você corrige o processo. Só que tem uma coisa que é fundamental entender, e isso aqui não é conversa fiada, é como funciona a vida. Você pode estar dentro de 2 ciclos, um ciclo negativo e um ciclo positivo. Aonde que começa a falta de resultado? Na mentalidade negativa. Você acordou negativo de manhã... O que acontece com o seu dia? Resultado ruim. Resultado ruim gera o quê? Mais negatividade. Mais negatividade gera o quê? Resultado pior. E esse ciclo, ele não tem fim. Acordou bem no dia, positivo, pensando que as coisas vão dar certo,
Resultado tem tudo para dar certo. Resultado dando certo, você fica mais positivo. Mais positivo, o resultado dá mais certo ainda. Então as pessoas têm uma opção. Ou elas escolhem dar certo, ou elas escolhem dar errado. As duas são escolhas. Que é muito esse negócio de correr atrás do rabo, tá correlacionado ao jeito que você se comporta. É comportamental. Copiaram? Vamos abrir para mais uma perguntinha para a gente poder encerrar. Fala um pouquinho sobre essa previsão de mercado, sobre cerca de 50% das marcenarias quebrarem nos próximos 3 anos. 3 anos? Né? Nossa, quem falou isso? Na verdade, que vamos generalizar, a gente não falou das marcenarias em si, a gente falou das empresas, mas são nos últimos 5 anos, né? Aquela questão é o índice Sim. É porque, na verdade, assim, cara, pode ser 30, pode ser 50, pode ser 60. Imaginem o seguinte, vem uma grande transformação digital acontecendo aí, chamada inteligência artificial. Isso vai mudar tudo em todos os negócios. Existem estudos que falam que até 2028, um humanoide, uma pessoa, um robô, que vai agir como nós e de repente fazer algumas funções operacionais da sua marcenaria, vai custar $20 mil. Com R$100 mil, você vai conseguir comprar o seu robô. Se você não estiver olhando para essas tendências, e tem muita gente que se fecha dentro do seu mundo, você vai fechar. Se você não fizer gestão, você vai fechar. Se você não tiver liderança, não exercer liderança, treinar a sua equipe, exercer governança, planejamento estratégico, você vai fechar. Então, assim, a gente pode citar aqui 15, 20, 30 coisas que se você não fizer no seu dia a dia, você vai fechar. Agora, qual que é a boa notícia? Que isso é tudo muito simples. Gestão não tem segredo, tem que ter disciplina, comportamento, um bom mentor e ferramentas, liderança, treinamento. Como que eu faço para fazer uma grande transformação na minha vida? Começa a ter uma rotina de sucesso. A pessoa precisa ter pequenas vitórias no seu dia para ela ter um dia vitorioso. Treinar para cuidar do corpo, cuidar da saúde, cuidar da mente, ler um bom livro, ouvir um podcast sobre marcenaria, mas também ouvir sobre inovação, sobre vendas, o que está acontecendo em inteligência artificial, ler uma Bíblia que é bom para você, bebe uma água, se alimenta bem, faz reunião de gestão, treina a sua equipe. Quando você cria esse ciclo dentro do seu negócio, cara, você constrói um negócio vitorioso. Agora, quando você não tem nada disso aqui, puta... Começa o dia abrindo o olho, vou fazer o que hoje? Tem tudo para fechar nesses 3 anos. E nem era o tema, nem era a pergunta, mas é o que acontece. Mas é o que acontece realmente. Então assim, gente, tudo tá aqui, ó. Começa daqui, não tem segredo. E a gente trabalha, como o Léo fala, até no próprio livro, ele cita aqui e tal, que por mais que ele ganhou em Denver, né? Endeavor, né? Ganhou aquela premiação, tudo. E ali ele fala que ele esteve com grandes mentores que fizeram com que ele desse um ramp-up dele, né? Da sua empresa. Então, assim, não querendo simplesmente só vender meu peixe aqui, mas assim, o grande sucesso também vem disso, de conseguir se aconselhar com boas pessoas, de conseguir de absorver um bom material. Né? Saber o que você vai botar para dentro da sua mente hoje. O que você vai ler, o que você vai pesquisar. Né? Você não quer vender o peixe, não? Mas eu vou vender porque é assim que funciona a vida. Sim. Você tem a opção de mudar seu negócio. Você tem um cara que tem 25 anos de mercado aqui e que já fez o que você quer fazer. Ou você toma a decisão de fazer, ou você sabe o que acontece com um negócio que não se profissionalizam. Desculpa me interromper. Me desculpa entrar no meio das... Mas né? Não chamar de cara, é porque é assim que funciona na prática. Exato. Não adianta, Gilberto. A gente, de repente, a gente não quer falar de forma direta para as pessoas para não parecer uma venda e não é. Sabe por quê? Porque o Gilberto tem um grupo aqui que, cara, já tá cheio. Agora, você precisa sair desse ciclo vicioso que você tá, virtuoso, de não ter resultado. Não é comum, não é certo. Não correr mais atrás do próprio rabo. Sair disso aí. Exato. Então, a última, 10-0. Empresa familiar, 34 anos de mercado moveleiro. Como conciliar o novo, que quer colocar o pé no acelerador, e o antigo, que já está querendo pisar no freio?
Pois, o primeiro fator de um insucesso em uma empresa é falta de alinhamento estratégico. Porque não é o que um quer ou o que o outro quer. É o alinhamento da Da empresa. empresa, é o que a empresa Para precisa. que direção? É o que a empresa precisa. Qual que é o plano estratégico dela? Qual que é o faturamento que a gente vai atingir esse ano? Ano que vem, a gente quer crescer ou quer parar de crescer? Vamos abrir uma unidade nova ou não? Vamos investir em maquinário ou não? São decisões que você toma em uma mesa de planejamento estratégico. Se você não tem um plano, tudo no dia a dia fica ponto de vista seu ou meu. Quer ver um negócio, Gilberto? Com toda a maturidade que você tem e que eu tenho, se pegar dois caras que têm pontos de vista forte, que acreditam, que têm convicções, no dia a dia, se a gente não tem um plano estratégico, nós dois vamos se desentender na nossa sociedade. Exato. Então, na prática, galera, é só alinhamento de plano mesmo. É deixar um pouco de lado esse negócio de eu estou certo e seguir um plano estratégico. Exatamente. Viu, gente? Obrigado, cara. Eu que agradeço. E aqui- Podcast número 7, o meu número da sorte ainda. Aí, ó. Eu sou muito sortudo, cara. Nossa. Nossa, que bacana. O que eu vou fazer? Eu vou pedir pro Léo autografar esse livro dele, né? E eu vou sortear, né? Vou fazer um sorteio amanhã ali pelo Instagram mesmo. Vou fazer uma enquetezinha ali e tal. E vou sortear esse livro autografado. Então, assim, ó. E aqui é um ponto, vamos dizer, que tem até citações do Flávio Augusto, que ele fala do ponto de inflexão. E esse livro aqui, na íntegra, ele é um baita de um ponto de inflexão. Né? A partir do momento que ele toma a decisão de realmente de sair da empresa na qual ele era o CLT, né? Trabalhava já numa empresa e ir para o seu próprio negócio. Então, aí já começa o entendimento de ter a vertente de empreendedor, de sair da zona de conforto, de buscar o seu melhor, de construir sua vida de uma forma mais dinâmica, vamos dizer assim, porque existem muitas emoções no mundo do empreendedorismo, né? E também você sair daquela maturidade, daquela carreira, onde que você já sabe já o teu fim, né? Existem grandes empresas e tal, mas assim, por maior que seja a empresa, a gente sabe o caminho, e a gente sabe aonde que tu pode chegar, o limite que você pode chegar, né? Dentro do mundo do empreendedorismo, isso é muito aberto. Vai de acordo com a tua vontade, com a tua predisposição, o quanto que você vai querer se dedicar para isso, né? O quanto você vai abrir mão de prazeres momentâneos, imediatos, para poder construir algo lá que lá na frente você vai poder usufruir, né? Isso falamos com muita propriedade aqui, né, Léo? Porque para poder ter hoje as coisas, ter uma vida como você tem hoje, poder usufruir das coisas, foi abdicado muita coisa no passado, né? Poder construir e chegar hoje, né? Demais, demais. Né? Então, tá aqui um ponto de partida para vocês que eu vou sortear amanhã. Beleza, gente? Meu muito obrigado e até o próximo episódio. Até a próxima. Ou você escolhe uma vida dura agora ou depois. Exato. O que quer Nossa, dizer? você me deve mais umas 5. Tanto de merchan que eu fiz pra você Ah, aqui. não. Ah,